Cume da Pedra Furada. Lorena, gostou? Adorei. Lá no fundo a Serra Fina. O vale. E aqui já a região é Estatiaia mesmo, ali no meio. Antena, Couto, Macena, Agulhas, Sino, Serra Negra. Aí lá pro fundão já ao lado de Aruoca, com Mitra do Bispo, Papagaio. Aqui embaixo a estrada por onde sobe. De carro, né, para Itatiaia, não a trilha para pedra. E aqui voltou para Lorena. Tchau! Agora vamos descer e ir na Pedra Grande. Pedra Grande de Itatiaia, que é aquela ali no meio, não tão grande.